Olá, muito bom dia, bem-vindos à primeira edição do CNN Mercado. Nessa quarta-feira, a ata da última reunião do Federal Reserve é quem dá o tom nas operações do mercado, com possíveis pistas sobre quando o Banco Central dos Estados Unidos começará a reduzir os juros. O Fed divulgará a ata às 3 horas da tarde. Lembrando que para hoje também é aguardado o balanço trimestral da Nvidia, no final do dia. Enquanto isso, os investidores nacionais acompanham a divulgação do relatório de programação de receitas e despesas do segundo trimestre e a participação do ministro da Fazenda, Fernando Haddad, em uma audiência pública na Câmara dos Deputados, que acontece agora pela manhã. E a política econômica está indo na direção errada para 55% dos deputados federais. É o que revela uma pesquisa da Genial Quest divulgada hoje. Já para outros 40% dos parlamentares, a economia está indo no caminho certo. 5% dos entrevistados não sabem ou não responderam. Foram ouvidos 183 deputados presencialmente online entre os dias 29 de abril e 20 de maio. A margem de erro é de 4,8 pontos percentuais para mais ou para menos. Os detalhes dessa pesquisa você confere no cnnbrasil.com.br. E o Superior Tribunal de Justiça negou à Petrobras recurso contra a cobrança de cerca de R$ 987 milhões de reais em impostos. Esses tributos se referem às vendas de derivados de petróleo em março de 2022 a outubro de 2020, de março de 2002 a outubro de 2003. Em comunicado ao mercado, a estatal disse que vai avaliar se um novo recurso pode ser apresentado contra a decisão do STJ. Enquanto isso, a Receita Federal entregou aos Correios cerca de 5,5 toneladas de mercadorias apreendidas para serem doadas ao Rio Grande do Sul. Entre os itens que foram entregues estão mais de 1.860 mantas para bebês, 14 mil lanternas e 2.240 medidores de pressão arterial. Os produtos estavam apreendidos no Porto Seco do município de Mesquita, lá no Rio Grande do Sul. Essas doações serão transportadas pela Força Aérea Brasileira até uma unidade da Receita no estado. O fisco já vem mobilizando recursos desde o início do mês para levar doações aos atingidos pelas cheias. No lado fiscal, a Receita já havia prorrogado o período de entrega do imposto de renda e também já tinha priorizado a restituição aos contribuintes gaúchos. Bom, essa foi a primeira edição do CNN Mercado e eu volto às 5 para meio-dia com mais atualizações. Até lá!